Galera, aqui que está falando de Tiki para trazer para você, galera, mais um vídeo aqui para o canal, galera. Dessa vez aqui, ó, o 11 contra 11. É, galera, pedindo já você, ó, se inscreva no canal, deixa o like e vocês aí, compartilhem nas redes sociais, galera, dos seus amigos. Também, ó, segue nas redes sociais, eu tô na descrição. Aqui, ó, 11 contra 11 agora aqui, se você quiser baixar aí, ó, vou deixar aqui o link na descrição. Vai baixar aí para o celular, galera, é para Android, eu não sei se tem para iOS. Mas tem aqui, ó, para Android, bora ver aqui, ó, fazer uma partida aqui. Bora ver como a gente vai sair. A gente vai nessa formação aqui, galera, com dois atacantes, quatro meio-campistas ali e quatro na defesa, galera. Então, um 4-4-2 aí a nossa formação. Temos aqui a nossa tática, vamos assim, galera, nossa tática aqui defensiva. É, passo, vou deixar passes longos, eu posso até deixar curtos, galera. Eu vou deixar passes curtos. E estilo de jogo, galera, eu vou deixar em chutes, em finalizações aí para nosso time. Esse vai ser o sonho e as funções aqui, ó, do nosso time. Tem isso aqui também, galera. Mas eu tô aprendendo o jogo, se você souber alguma coisa aí, a gente vai aqui também alterar aí futuramente. Então, por enquanto, vou manter assim. Bora pra partida aqui para vocês verem também o jogo, galera. E isso, galera, vamos rolar a bolinha, ó, pelo primeiro tempo aí contra a equipe do Benfica, galera. Aqui, ó, seleção brasileira ali contra o Benfica. Eu não sei como é que funciona isso aqui, ó, mas temos aqui, ó, também comandar aqui é o estilo de jogo que a gente tem que comandar o time, galera. A gente não controla o jogo ali, controla só a gente fazer contratações, substituições, a gente faz o jogo. Então, bora tentar aqui, ó, bora dominar aqui o jogo aqui, manter ali o domínio ali do nosso time. E temos o lance Silva ali, ó, do time ali, ó. Quase ali que abre pra cá ali, mas tá lá, galera. 0-0 parcialmente do jogo ali, aos 20 e pouco. Temos mais o lance. Toque lá na frente aqui, ó. Na ala ali direita ali do campo. E tem falta aqui para nosso time. Olha o cruzamento na área, pode ser 1-0. Olha o chute, passa perto ali, ó. Do goleiro ali que faz uma ótima defesa. Mais um escanteio, cruzamento. Olha a sobra de bola ali. Pode ser 1-0. Tira a defesa ali do time do Benfica. Vem no contra-ataque ali. Mariolo ali. Pode. Beleza, galera. Roubada de bola ali do nosso time ali, ó. Bora manter ali a posse de bola ali do nosso time. Esse aí. Final do primeiro tempo. 0-0 ali, ó. Contra a equipe do Benfica. E a gente ali, ó. Não teve muita coisa. Finalizações ali. Chutes a gols. A gente deu ali. É, uma finalização. Ele também deram uma finalização, galera. O importante é a nossa finalização ali. Foi em direção ao gol. Aqui, ó, essa formação deles ali tem um ótimo time também. E teve aqui também, aqui, ó, os tópicos também do nosso time. Então, bora pro segundo tempo ali, ó. Contra o time deles, não vou fazer nenhuma substituição. Bora ver se a gente consegue essa vitória aqui nesse segundo tempo. E tem um lance aqui, ó, para a equipe do Benfica. Olha o chute, faz uma defesa ali, o nosso goleirão ali. Ótima defesa, parcialmente, mas o cruzamento de escanteio. Soares ali, ó. Pra fazer a defesa ali, salva ali do ataque do time. Mas temos o contra-ataque aqui, ó. Pela ala aqui, direita do campo. Pode ser o cruzamento. Olha o cruzamento ali. Virou jogo, mas é, virou muito mal. E tem um contra-ataque pra eles, galera. Olha o chute. Diego Silva. 1-0 ali, ó, para o nosso time. Nossa, galera, eu jurava que o nosso time é o time ali azul e vermelho, galera. É, a gente, primeira partida aqui, bora se familiarizar aqui, ó, pelo jogo. O jogo é muito bom, galera. Gostei do jogo. Bora manter aqui, ó, a bola aqui do nosso time. Mas tem um lance ali para a equipe do Benfica. Roubada de bola do nosso zagueiro aqui, ó. Lança logo lá na frente. Arranca o zagueiro do time do Benfica. Mais um lance para eles. É, o jogo tá pegado, esse aí. Final do jogo. 1-0 ali, ó, contra a equipe do Benfica ali. Silva, aos 73 ali, minutos ali do segundo tempo ali, garantiu nossa vitória, galera. Aqui, ó, teve aqui a estatística no jogo. Um gol, 1-0 na partida. A gente deu ali quatro finalizações contra uma deles ali. Posse de bola aqui, ó, do nosso time ali, ó. A gente ficou ali com 43, já não foi muito boa a nossa posse de bola ali. E eles ficaram ali com 57, galera. Temos aqui, ó, galera, temos contrato aqui, ó, de patrocínio, galera. Patrocínio aqui, bora aqui assinar. A gente vai aqui, ó, arrecadar aqui umas moedinhas aqui. Eu não sei como é que funciona muito o jogo, galera. Bora aprender aqui
junto com vocês, mas vai depender de vocês. Se vocês quiserem que eu faça uma série aqui, ó, desse game, galera. É um game muito bom. Teve muita gente aí, ó, que sugeriu a gente trazer esse jogo aqui pro canal. Então, bora ver. Temos algumas coisas aqui, ó, para pegar aqui. Pegar aqui também XP. Tem mais alguma coisa? Não temos. Então, bora voltar aqui, ó. Aqui temos o nosso equitar, galera. Aqui, ó, temos o nosso estádio aqui, que a gente pode evoluí-lo também ali, ó, melhorar um pouco mais. Temos aqui também nosso escritório do nosso time. Aqui pro lado, ó, temos terreno. Esse aqui é nosso, a gente tem que comprar centro aqui, ó, de profissional. A gente pode fazer um centro de natação também. A gente pode fazer um time de natação e arrecadar também aí uma grana. Aqui para cima, né, tem mais coisa aqui, ó. Tem aqui mais aqui a nossa sede do nosso time. Aqui para baixo aqui, ó, temos no nosso shopping aqui, ó, nosso shopping center. Aqui pro lado temos também aqui o centro de treinamento do nosso time. A gente pode também melhorar, galera. Temos aqui, ó, nosso estádio, a gente melhorando ele ali, ó, pode subir ali arquibancada. Temos aqui pro lado também nosso sede do clube. Mas bora aqui, tem mais o jogo, será, galera? Bora ver aqui, ó, temos aqui nosso time. Esse é o nosso elenco aí, parcialmente, que a gente tá. A gente pode trazer reforços, em busca de reforços aí para nosso time. Aqui, ó, transferir. Temos aqui, ó, para a gente pode vender ou contratar jogadores, galera. E aqui, ó, em torneio aqui, a gente pode aqui, ó, ir desbloqueando aqui os torneios e participar, galera. A gente participou aqui, a gente pode participar desse torneio aí. A gente pode também mudar o nome do nosso time, tá ali, ó. Ah, não, ali eu acho que é só o nome do técnico, não é isso, galera? Eu não sei se dá pra gente escolher clubes, galera. A gente, eu não sei. Bora aqui apertar em jogar aqui, ó. E para mais uma partida aí, dê sugestões e dicas aí como é que funciona aí nosso esse jogo, galera. Então, eu vou manter, não, vou mudar nossa tática, a gente não foi muito bem. Combinação, bora em combinação aqui de jogadas, galera. E em passe, galera, eu vou manter aqui no médio, combinação. Aí eu vou deixar aqui nosso time defensivo, jogar no contra-ataque aí também. Pronto, esse vai ser nosso time. Agora formação, bora aqui no automático. A gente vai aqui num 4-5-1, galera. Essa vai ser a nossa formação ali contra eles. Isso, galera, fala o primeiro tempo aí, ó, contra o time da Austrália, não é isso, galera? O nome desse time aí, Austrália. Então, bora tentar aqui, ó, manter mais aqui a posse de bola aqui para o nosso time, tentar ali num contra-ataque ali, abrir para cá ali com três, galera. Então, basicamente ali, ó, 0-0 contra eles. Nosso time é o time vermelho e verde, olha o lance ali para eles, quase ali, ó, que já abre para cá ali o time deles, hein, galera. Temos aqui um lance, abre ali pela ala esquerda. Vira o jogo aqui pela direita, novamente aqui pela ala esquerda ali, ó. Vem troca de passe aqui no meu campo, tira a defesa ali deles ali. Vem no contra-ataque o time ali da Austrália, ali, ó, lançamento aí. Valeu pela linha de fundo e a lateral ali, ó. Para o nosso time, eu vou mandar o nosso time avançar, galera. Bora tentar aqui, ó, um ataque aqui para já abrir para cá nesse aqui. Nesse primeiro tempo, olha o lance deles ali. Coelho ali, ó, faz uma ótima defesa aqui. Nosso zagueiro, um lançamento aqui na frente. Esse, galera, final do primeiro tempo, um jogo muito morno, não teve muito ataque do time deles, nem também do nosso time. Finalização, se eu não me engano, é, não saiu. Aliás, saiu uma finalização ali para eles ali, ó. Deram uma finalização, a gente não fez finalizações. Isso não é bom. Então, bora ver o que a gente pode fazer aqui, ó, nesse nosso time. Então, bora ver aqui na nossa tática: passe de bola curto, passe curto. Vou deixar o nosso time em chutes, galera. Em chutes, passes, eu não tô curtindo. Estão lançando muito ali pela ala ali do nosso time. E a gente pode até mudar aqui, ó. Padrão, defensivo, ofensivo. Deixar aqui em 60 do nosso time, galera. A nossa ofensividade, 60 em chutes. Pronto, vamos ter assim a nossa tática e substituições. Não, galera, não vou fazer nenhuma substituição aqui nesse primeiro tempo. Nesse segundo tempo. Então, bora aqui, ó, manter. Não, bora tentar avançar mais aí o nosso time. Olha o chute, já começamos aqui, ó, pressionando aqui já nesse começo aqui de segundo tempo ali contra o time deles. E a falta aqui, ó,
no meu campo e não deu amarelo, galera. Não deu amarelo, pensei que ia ser um amarelo ali para o nosso time. Olha o lançamento ali do time deles. Dominar o jogo, manter aqui dominar a defesa do nosso time. Nossa, o passe errado ali, ó. Tá nossa defesa ali. Que ali cruzou ali, ó. Nosso gol e está lá, galera. 1-0 ali, ó, para o time da Austrália, né? Isso deve ser da Austrália ali. Fernando, lançamento aqui para nossa, galera. Muito mal do time. Aqui, ó, reto final do jogo. A gente pode fazer substituição. Eu não sei onde foi a substituição, galera. É, como disse a vocês, a gente acabou de pegar aí o jogo e tô me alisando aqui no jogo. Não conheço muito aí como é que faz substituições e outras coisas aí também, galera. Então a gente vai melhorando aí cada vez mais aí jogando. Então bora aqui, ó. A gente perdeu no jogo nas semifinais, galera. Se eliminado aí, ó, pelas semifinais aí do torneio mundial. Não sei se tem jogo de foto. Participar aqui, ó. A gente pode participar aqui novamente aqui usando 5 moedas, mas vou deixar para o próximo vídeo. Se vocês curtiram, deixe nos comentários para continuar aqui nosso campeonato. A gente pode dar uma melhorada aqui, ó, também no nosso estádio, galera. Bora melhorar aí o nosso estádio futuramente. Deixe aí sugestões também. Então, finalizando por aqui, no próximo vídeo, deixe aí sugestões, galera, de jogos aí, ó, que a gente possa trazer aqui também no canal. Então, galera, vou ficando por aqui, pedindo até vocês, inscrevam no canal, deixe seu like, compartilhe nas redes sociais, galera, fãs e amigos. E até o próximo vídeo. Fui.